RM News Oficial, notícia, entretenimento e motoblog. E aí, galerinha do YouTube, cadê o Alexandre Frota? Não é que no início aí da ditadura aí do governo Bolsonaro, o Alexandre Frota apareceu, né? Primeiro ele apareceu aí nas campanhas, né? Alexandre Bolsonaro, aquela coisa todinha, aquele auê. Aí depois ele virou inimigo do presidente Bolsonaro e virou um inferno aí. Arrumou um negócio de fake news, perseguindo os seguidores do Jair Bolsonaro. E fazendo todo tipo de campanha contra o governo. Aí quando o negócio parece que começou a dar errado pro lado dele, ele sumiu. Ninguém vê mais falar no Alexandre Frota. Cadê o Alexandre Frota? Eu quero saber onde é que tá o Alexandre Frota. Ele sumiu. Isso aí, ele é muito esperto. Aquela cara de tonto que ele tem, mas de bobo é só a cara, viu? Porque, olha só, a Joyce estava junto com ele aí nesse negócio de fake news e aquela coisa todinha aí. Deu as caras, se deu de mal, né? Que hoje não vai ganhar nem pra síndica assim, de porteiro de cemitério, né? Não vai ganhar pra nada. E nem pra porteiro de cemitério ela se elege. Mas ela ficou aí aparecendo, né, se dando de mal. E o Alexandre não, quando ele viu que o negócio tava feio, ele sumiu. Alguma coisa deve estar escondendo, porque, né, não era ele aquele homem ativo lá, fazendo, gritando lá no Congresso, o senhor deputado Alexandre Frota, o dono da razão, o homem que descobriu a fake news, né? Se bem que a cara dele já é uma cara de fake news. Menino, quero que você me diga, cadê? Onde está o Alexandre Frota? Não pode deixar esse homem escondido, não, porque eu acho que ele deve algumas explicações, né? Deve algumas explicações. Aí some assim do nada. Galerinha, vamos ressuscitar o Alexandre Frota, porque ele sumiu. Por que será? Fica aí a pergunta, né? RM News Oficial, notícia, entretenimento e motoblog. Cadê o Alexandre Frota?